Oi pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou fazer uma faxina no meu roupeiro. Então eu já gravei alguns vídeos faxinando, organizando o meu guarda-roupa. E hoje eu vou gravar de novo, porque eu preciso dar um jeito nele, gente. Eu vou mostrar com detalhes aqui como que tá a bagunça. E depois eu vou organizar junto com vocês, tá bom? Então eu vou tirar tudo de dentro, vou tirar o pó, vou organizar tudo direitinho. E eu tenho que mudar algumas coisas de lugar, porque como tá chegando o inverno, né? Eu deixo as roupas de inverno mais para baixo, assim, sem muito acesso. E as roupas de verão com fácil acesso, né? Então hoje eu vou mudar, vou fazer o contrário. Então, mãos à obra, né? Bom, pessoal, então eu vou abrir aqui para mostrar para vocês com detalhes, tá? Não repare, porque eu tô de pijama ainda. Ainda de manhã, e eu recém acordei. Bom, então aqui, gente, fica a roupa de verão, tá? Aqui fica as blusinhas mais coloridas que eu tenho. Eu não gosto muito de cor em roupa. Então aqui eu separo, tá? Tem saia longa aqui também, tem vestido, eu acho, que eu vou separar. E algumas coisas eu vou pegar para doar também. Eu sempre faço isso quando eu arrumo meu guarda-roupa. E aqui tem pijama, tá? E aqui tem só bermuda. Tudo isso aqui é bermuda, gente. E eu vou ver o que que cabe em mim, o que que não cabe e vou doar também. Aqui tem uma latinha que eu coloco algumas coisas aqui dentro. Não vou mostrar o que que tem aqui porque não pode. Aqui eu boto a minha bolsa, né? Antes eu pendurava ali na porta, mas eu tive que tirar, que ela tá meio pesada. Aqui eu coloco a minha caixinha com esmalte. Então, eu deixo todos aqui. Também eu quero mudar de lugar, mas não sei aonde que eu vou colocar ainda. Aqui tem só roupa preta, gente. Roupa de manga curta, regata. Só roupa preta aqui. E aqui do lado também só blusa preta com bojo, tá? Pra quem não sabe, eu adoro roupa escura, gente. Bom, gente, aqui na outra prateleira, daí só tem calça, tá? Calça de pijama, calça para andar em casa, calça para sair. E aqui tem roupa, aqui tem blusa de manga comprida, tá? Para andar em casa e para sair também, tá tudo misturado. E aqui também tem alguns casacos de frio, tá? Tem moletom também, jaqueta, tudo junto. E aqui também mais moletom, mais jaqueta de frio, tá? Então eu coloco tudo aqui. Bom, pessoal, então aqui na gaveta só tem sutiã top, tá? Então eu coloco tudo aqui. E aqui na portinha, daí tem calçados, tá? Eu tenho poucos calçados, gente, então relevem. Aqui tem uma pasta com desenho do Jonathan. Aqui tem uma bolsa minha pequena. E daí tem sapatilha, sandália, bota. Então tá tudo aqui. Bom, pessoal, nessa outra porta aqui, vou mostrar de baixo primeiro. Aqui tem caixa com agenda velha, caderno. O meu roupão tá aqui também, eu tenho que mandar lavar. Botar pra lavar, aliás. Aqui tem uma sacola cheia de caderno também. Aqui tem edredom, ó. Edredom do Jonathan, meu edredom, tem lençol, fronha. E aqui eu coloco as minhas calcinhas, tá, gente? Nesse organizador. Não sei se eu vou deixar aqui ainda ou se eu vou mudar. Aqui tem jaqueta, tem mais edredom, mais mantinha. Aqui tem o presente Dia das Mães, já tá aqui. No final eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. E aqui tem mais um edredom gigante e absorvente. Bom, em cima do roupeiro tem umas caixas, gente. Eu acho que o mesmo vai dar pra vocês verem. Ó, tem umas caixas ali. E aqui do lado fica o meu espelho. Bom, então esse foi o tour aí do antes do meu roupeiro, tá? Agora eu vou tirar tudo de dentro, vou colocar lá na minha cama e vou organizar tudo aqui com vocês. Pessoal, eu esqueci de mostrar a porta do meio pra vocês. Aqui só tem roupa de cabide, gente, blusinha. Mais pra trás tem vestido. E aqui tá tudo junto, gente. Ó, tem bermuda, blusa que eu tenho que guardar. Aqui, sacola com chocolate.
E aqui tem algumas caixas também, tem toalha. Então eu tinha esquecido de mostrar a porta do meio para vocês. Bom, pessoal, então já desocupei todo o meu guarda-roupa e já limpei também. Ó, tá tudo limpinho. Depois eu vou mostrar o que que eu usei pra limpar ele. Então, a gaveta tá limpinha, aqui a sapateira tá limpinha e aqui também tá tudo limpinho. E, gente, eu gosto de usar lencinho umedecido, tá? Pra limpar o guarda-roupa. Esse aqui é da Baby Wipes. Ele tem um cheirinho bem fraquinho, assim, não é forte, tá? E ele limpa super bem. Limpou super bem o guarda-roupa. Eu sempre uso lencinhos pra limpar, assim, móveis mais frágeis, né? Que não pode colocar muita água, assim. Porque senão fica muito úmido. E os lenços umedecidos são perfeitos pra limpar. Bom, pessoal, então as minhas roupas eu coloquei tudo espalhado aqui pelo quarto. Tem na penteadeira, calçados pelo chão, aqui roupa de cama e as minhas roupas aqui em cima da minha cama. Coloquei tudo aqui para poder limpar o guarda-roupa, né? Agora eu vou separar o que que eu quero e o que que vai para doação também, né? Não adianta ficar acumulando roupa que a gente não usa. Bom, pessoal, então já voltei. E tá tudo arrumadinho. Agora eu vou fazer o tour para vocês depois da organização. Então ali em cima eu deixei a mesma coisa, gente. Eu não limpei ali por cima. Vou limpar outro dia porque agora eu tô muito cansada. E eu comecei de manhã a limpar, gente. E agora são quase 3 horas da tarde. Então eu demorei bastante. Bom, então vou abrir aqui primeira porta. Bom, gente, aqui na prateleira, na segunda prateleira, eu coloquei só as roupas de frio, tá? Aqui é tudo calça. E tem calça de pijama aqui também. E aqui é só casaco maior, né? Casaco de inverno. Aí vindo pra cá, tem os meus casaquinhos mais fininhos, né? E moletom também. Então tem blusa de frio. Aqui é pra sair e pra andar em casa, deixei tudo misturado. Aqui eu coloquei minha bolsa, tá? Aqui no meio. E aqui tem mais blusas de manga comprida. Então, pra quem não me conhece, né? Pra quem é novo aqui no canal, eu adoro roupa preta, gente. Então, tô sempre comprando roupa preta. Apesar que tem algumas coloridas aí, mas a minha paixão é roupa preta. Então, aqui é isso. Vindo aqui para baixo, daí eu coloquei só as blusas de verão, tá? Aqui tem cropped, tem regata, tem blusa de manga curta, tá? Coloquei aqui. Aqui eu coloquei só pijama, tá? A parte de baixo e a parte de cima. Tá faltando mais pijama, porque eu botei um monte de roupa minha para lavar. E aqui tá a minha saia comprida. Não sei se eu vou ficar com ela ainda, gente. Tenho que ver. E aqui atrás, não sei se vai dar pra enxergar muito bem. Aqui eu coloquei só cropped, que tem bojo, tá? Então não dá pra dobrar muito, né? Então eu deixei ali. E aqui, daí eu coloquei só as minhas blusas coloridas, né? Então tem branco, tem roxo, azul, vermelho. Aqui é um vestido. E aqui eu coloquei só as minhas bermudas, short e bermuda. Então eu coloquei aqui também. Saia eu só tenho uma, gente, que é essa grande aqui. Eu não gosto muito de saia, então só tenho uma e tem que ver que eu vou ficar, tem que ver se eu vou ficar com ela ainda. Aqui tá a latinha, né? Que eu não posso mostrar o que que tem dentro. É, aqui eu coloco essa bruxinha para enfeitar. Bom, aqui no meio daí eu coloquei as minhas blusinhas de cabide, ó,
com bojo. Então, eu tenho várias dessas aqui, gente. Eu já mostrei em vídeo de comprinhas, tá? Eu vou deixar o link aqui para vocês verem, se quiserem, né? Então, eu botei um monte para lavar. Botei umas 5 ou 6 para lavar. Então, ficou essa azul, preta, essa listrada aqui, essa de bolinha, essa branquinha, mais uma blusa de cabide, de bojo. Bom, daí aqui atrás ficaram as camisas xadrez. Tenho essa daqui e essa vermelha. Aqui ficou um casaco. E ali atrás ficou mais um casaco, mais dois casacos. E lá atrás tem três vestidos, quatro vestidos, tá? É, todos pretos e aquele branco ali. E aqui tá os cabides, né, das outras blusas que eu coloquei para lavar. Bom, vindo pra cá, daí tem as lingeries, né? Calcinha, meia. Gente, aqui eu coloquei esses chocolates aqui, salgadinhos. Eu coloquei escondido aqui, porque se o Jonathan ver, ele vai querer devorar tudo na mesma hora. Então, não pode. Então, eu coloquei escondidinho aqui, tá? Aqui fica o organizador, né? Então, aqui é isso. Aqui tem uma mandala. E aqui na porta tem esse chaveirinho que eu amo de corujinha. Então eu deixo aqui. Bom, depois eu mostro a gaveta. Aqui, daí na última porta, eu coloquei o meu edredom e o edredom do Jonathan, que ele costuma se tapar quando tá frio. Bom, daí vindo pra cá, daí eu coloquei a minha maleta de esmaltes, tá? Eu acho que eu vou ter que comprar outra, gente. Porque essa aqui tá ficando pequena. Eu já mostrei todos os meus esmaltes. Eu vou deixar o link aqui para vocês conferirem. É, coloquei meus cremes de cabelo aqui também. Eles estavam todos no armário do banheiro. E não pode guardar, né? No banheiro. Então vai ficar meio escuro, gente. Então aqui tem da Salon Line. Tem Cansei. Novex também. Ali atrás. Ó. Tem mais um ali embaixo. Aqui eu coloquei essa minha bolsa que eu adoro, só que ela arrebentou. E eu coloquei, gente, só algodão absorvente. Aqui tem absorvente interno também. Então aqui é isso. É, aqui, gente, são os presentes Dia das Mães. Eu coloquei aqui, mas logo, logo eu vou guardar. É, então aqui, esse daqui é pra minha avó, vem três sabonetes de baunilha, bem cheiroso. E esse daqui é pra minha mãe, que vem um creme e um sabonete. Então é só lembrancinha, né, gente? Não dá pra tá gastando muito, mas o que importa é a intenção. É, vindo pra cá, daí eu coloquei só roupa de cama, tá? Fronha, lençol, aqui tem mais manta, minha e do Jonathan. Aqui tem outra manta, aqui tem as minhas toalhas. E embaixo, daí eu coloquei, daí ficou, né? Esse negocinho aqui que eu guardo as recordações do Jonathan, quando ele era bebê. E ali embaixo, esse organizador, tem muita coisa ali, caderno, agenda. Aqui também, gente, cheio de agenda e caderno antigo. Essas agendas eu guardo, gente, porque é de recordação, é tipo um diário. Então eu deixo tudo aqui. Bom, daí vindo pra cá na gaveta, né? Ficaram os sutiãs, tops, tá? Biquíni. Então eu deixei aqui. E aqui embaixo a minha sobrinha, ela arrumou pra mim. Então aqui tem a minha bota de cano alto, a bota de cano curto, mais uma botinha ali, esse sapatinho aqui e um chinelo. Eu doei alguns que eu não tava usando, tá? Falta mais um chinelo para colocar aqui. Bom, gente, só para mostrar, aqui em cima tem essa caixinha da Moriel Cosméticos, tá? E lá atrás tem um organizador com mais papelada. E aqui uma pasta cheia de CDs antigos. Bom, então é isso, pessoal. É, a minha estante fica do lado aqui do meu guarda-roupa, né? Pra quem não sabe como é meu quarto, gente, pra quem é novo aqui, ele é assim, ó, a cama fica lá do outro lado,
a cômoda das bijuterias que eu tenho que fazer faxina e eu vou gravar para vocês. Aqui minha penteadeira. Daí aqui a cortina, porta e aqui meu home office, tá? Que eu já gravei tudo para vocês. Quem quiser conferir tá aqui no canal. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo de faxina e organização do meu guarda-roupa. Se gostou, deixa o like, não esquece de comentar o que acharam e me siga no Instagram, é @Viviane Silva Mix, tá bom? E se inscreva aqui no canal para não perder nenhum vídeo. Então é isso, tchauzinho, até o próximo!